Brigadeiro. Já. Vocês precisam de 3 colheres de Nescau, um copo de leite, um prato para pôr no micro-ondas, e açúcar adicional. Gente, eu vou pôr os ingredientes no prato. 1, 3. Devagar. Gente, coloca no micro-ondas por 2 minutos. Gente, tem que pôr manteiga, mas eu esqueci. Vou pôr por 2 minutos. Coloca a barra por 8 vezes de 2 minutos. 8 vezes de 2 minutos. Ficou assim. Se esse micro-ondas for forte antes de 8 vezes. Se vocês gostaram desse vídeo, falem que gostaram e põem um gostei. Se inscreva no canal.